do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bom dia. Queridos irmãos e irmãs, é com muita alegria que nós nos reunimos mais uma vez para celebrar a nossa fé. Com muita alegria também que estou de volta depois de 3 semanas visitando os meus pais. No começo da nossa Santa Missa, nós queremos nos reconhecer pecadores. E de maneira especial, nesse quinto domingo do tempo comum, nos reconhecer pecadores por todas as vezes que nós não fomos luz no mundo ou sal na terra. Por isso, cantemos, invocando a misericórdia de Deus. Guardai, Senhor, com paternal bondade a vossa família, porque só em vós põe a sua confiança, defendei-a sempre com a vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Podemos nos sentar para acompanharmos as leituras. Lava a roupa ao que não que tem vestir,
e não voltes as costas ao teu semelhante. Então a tua luz despontará como a aurora, e as tuas feridas não tardarão a sarar. Preceder-te-á a tua justiça, e seguir-te-á a glória do Senhor. Então, se chamares, o Senhor responderá. Se o invocares, dir-te-á, aqui estou. Se tirares do meio de ti a opressão, os gestos de ameaça e as palavras ofensivas, se deres do teu pão ao faminto, matares a fome ao indigente, a tua luz brilhará na escuridão, e a tua noite será como o meio-dia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial, refrão: para o homem reto nascerá uma luz no meio das trevas. Para o homem reto nascerá uma luz no meio das trevas. Brilha aos homens retos como luz nas trevas, o homem misericordioso, compassivo e justo. Ditoso o homem que se compadece e empresta, e dispõe das suas coisas com justiça. Para o homem reto nascerá uma luz no meio das trevas. Este mais será abalhado, o justo deixará a memória eterna. Ele não receia mais notícias, se o coração está firme, confiado no Senhor. Uma luz no meio das trevas. O seu coração é inabalável, nada tem. Reparte com largueza pelos pobres. A sua generosidade permanece para sempre, e pode levantar a cabeça com altivez. Segunda leitura. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Quando fui ter convosco, irmãos, não me apresentei com sublimidade de linguagem ou de sabedoria, a anunciar-vos o mistério de Deus. Pensei que entre vós não devia saber nada, senão Jesus Cristo e Jesus Cristo crucificado. Apresentei-me diante de vós, cheio de fraqueza e de temor, e a tremer de veras. A minha palavra e a minha pregação não se basearam na linguagem convincente da sabedoria humana, mas na poderosa manifestação do Espírito Santo, para que a vossa fé não se fundasse na sabedoria humana, mas no poder de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Seja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: vós sois o sal da terra, mas se ele perder a força, com que há de salgar-se? Não serve para nada senão para ser lançado fora e pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade situada sobre um monte.
nem se acende uma lâmpada para a colocar debaixo do alqueire, mas sobre o candelabro, onde brilha para todos os que estão em casa. Assim deve brilhar a vossa luz diante dos homens, para que, vendo as vossas boas obras, glorifiquem o vosso Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Meus queridos irmãos e irmãs, celebrando hoje, portanto, o quinto domingo do tempo comum, Jesus nos dá essa palavra maravilhosa, tão conhecida já de cada um de nós. Esse maravilhoso convite e chamado para sermos o sal da terra e a luz do mundo. Antes de nós compreendermos o que ser sal na terra e luz do mundo significa, é importante a gente compreender quem são os ouvintes, para quem Jesus está dizendo isso no Evangelho. Essa mensagem, ela não foi proclamada para uma grande multidão, assim como foi as bem-aventuranças, por exemplo. Essa palavra foi dirigida para um grupo pequeno, para pessoas selecionadas e escolhidas pelo próprio Cristo. Essas pessoas, nada mais, nada menos, são os 12 apóstolos. É exatamente para os 12 apóstolos que Jesus diz: vós sois a luz do mundo, vós sois o sal da terra. Mas, Padre, o que isso significa? Isso nos dá a entender a realidade comunitária da nossa fé. Jesus não está dizendo que o Padre Mateus é a luz do mundo e o sol da terra, ou você individualmente é a luz do mundo ou o sol da terra, não. Quando Jesus prega para os discípulos, ele nos ensina que nós, como igreja, como comunidade, ou seja, a igreja é a luz do mundo e o sal da terra. Isso é extremamente importante para nós. Por quê? Porque nós vamos aprender através das palavras de Jesus que o que dá gosto, o que dá o sabor salgado ao sal, não é unicamente, propriamente, os meus dons e talentos humanos, a minha habilidade de cantar, de falar, de administrar. Não. O que dá sabor à minha vida e ao sal, o que dá luz, é a graça divina. Por isso que Deus escolhe a igreja e os discípulos para serem portadores dessa luz e desse sabor. O nosso exercício hoje, o nosso chamado hoje, é exatamente esse: de compreendermos que a graça de Deus, ela não depende única e exclusivamente das minhas ações, aquilo que eu posso fazer com as minhas mãos. Mas a salvação depende da graça de Deus, que é infundida em mim, que é dada pela graça no meu coração, para que eu consiga viver. O que isso significa? Significa que eu não vou trazer as minhas crianças, os meus jovens, para a catequese, porque é certo ou porque é errado, mas porque a graça do Espírito Santo me faz compreender que eles precisam conhecer a Deus e dedicar totalmente a sua vida para Cristo. Por isso que é extremamente importante que eles conheçam a doutrina. Eu não vou rezar mais o meu rosário, o meu terço, porque é certo, porque é errado, ou porque minha mãe ensinou. Não. A graça do Espírito Santo
Pai, fazer-me com que eu queira estar mais próximo de Jesus e de Maria. E é por isso que eu rezo o terço. Por isso que eu rezo o rosário. É por isso que eu venho à igreja. Então eu não venho à igreja para parecer mais bonito ou menos feio para os outros. Mas é porque o Espírito Santo me tira lá da minha casa, aonde eu estou, e me traz aqui. Porque nós, através da graça, sabemos que não há vida, não há luz e não há sabor a não ser diante de Deus. Isso nos ajuda a compreendermos, queridos irmãos, que se amamos a Deus, não é mérito nosso. Não é por esforço humano. Nós amamos a Deus porque Ele nos dá a graça santificante, uma graça transformante, divinizante, e vai me fazer capaz de amá-lo, de servi-lo, de dar a minha vida inteiramente ao Senhor. Por isso que São Paulo diz em uma das suas cartas: não sou eu mais que vivo, é Cristo que vive em mim. E este é o grande mistério da igreja. Porque aqui, dentro deste templo, nós somos não humanos, mas criaturas cheias de Espírito Santo. Por isso, eu gosto de você, não pela sua beleza física ou pelos seus talentos. Eu gosto de você pelo Espírito Santo que habita dentro do seu coração. E é Ele que eu amo. Então, eu te amo pelo Espírito Santo que permite você amar a Deus. Porque pelas minhas próprias forças, pelas nossas próprias forças, nós somos incapazes de amar a Deus. Nós somos muito fracos. Deus nos dá o seu amor para com que o seu amor nós possamos amá-lo. Deus nos dá o seu amor para que com esse amor nós consigamos amá-lo. E só assim, queridos irmãos, compreendendo que é Deus que nos dá o sabor, é Deus que nos ilumina, que nós realmente vamos conseguir ser sal na terra e luz do mundo. Padre, como é que eu consigo, então, que a graça de Deus entre na minha vida de uma vez por todas? Como chegar lá? Não se trata de um ativismo. Não adianta sermos Martas que sempre estão trabalhando e fazendo muitas coisas, não. Para que a gente consiga que a graça opere dentro de nós para sermos luz e sal, nós precisamos de uma vida interior. Essa luz que vem de dentro de nós e que só consegue ser eficaz através da oração. Para sermos luz do mundo e sal na terra, vamos dedicar a nossa vida única e exclusivamente para o Senhor. Para que a gente consiga dar mais luz e mais tempero para uma vida tão insossa e tão difícil às vezes. Confiantes que nós temos a ajuda sempre do Espírito de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. No céu e na terra. Queridos irmãos e irmãs, de pé, juntos vamos professar a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador no céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai,
Por Ele todas as coisas foram feitas. Por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos. Padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Queridos irmãos e irmãs, juntos apresentemos a Deus nosso Pai as nossas preces. Pela Igreja Santa e Católica, pelas igrejas ortodoxas, orientais e por todos os seus ministros e fiéis, oremos. Ouvindo, Senhor. Pelos que repartem o pão com os famintos, dão pousada aos pobres sem abrigo e lavam roupa aos que não têm que vestir, oremos. Ouvindo, Senhor. Pelos que anunciam o mistério de Deus aos homens e por todos os que falam com desassombro de Jesus Cristo crucificado e ressuscitado, oremos. Ouvindo, Senhor. Pelos fiéis que procuram ser sal da terra e luz do mundo e pelos monges religiosos e irmãos leigos que escolheram a perfeição nos conselhos evangélicos, oremos. Ouvindo, Senhor. Por todos nós aqui reunidos em nome de Cristo e pelos membros das nossas famílias que partiram deste mundo marcados com o sinal da fé, oremos. Ouvindo, Senhor. Pai de misericórdia, acolhei as preces que a vossa família aqui humildemente nos apresenta. Nós pedimos isso por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos nos sentar, ofertório. Just bring the book for me. Tá cheia.
vazias? Ah, então me traz depois, depois. Irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que criastes o pão e o vinho para auxílio da nossa fraqueza, concedei que eles se tornem para nós sacramento de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos, e durante a nossa vida terrena sentimos cada dia os efeitos da vossa bondade. E possuímos desde já o penhor da vida futura, tendo recebido as primícias do Espírito, pelo qual ressuscitaste Jesus Cristo de entre os mortos, vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Robert e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Irmãos e irmãs, saudai-vos em Cristo Jesus. Thank you.
traz o pecado do mundo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Tenhamos um maravilhoso encontro com o nosso Senhor. Joaquim Gonçalves da Costa e família, Domingos Roxo e família, Manuel da Fonte e Esperança da Fonte, aniversário. Para sexta-feira, Abel Correia e Tobias da Costa, Sebastião Moura, Aníbal Moutinho e família, Luís Marques e Eduardo Marques, Mário Vaz, Amândio e Ana Vaz e João Vaz, António da Cruz e Camila da Gêmea, João Gonçalves Fontes e António Carvalho e família. Por hoje é tudo e um feliz domingo para vocês todos. Bom dia. Queria agradecer pelos donativos dados na matança do porco para a minha madrinha e tia Teresa Eiras. Para aqueles que não sabem, a minha madrinha e tia Teresa Eiras tem leucemia desde o dia 22 de outubro de 2016. Para quem gostaria de fazer algum donativo, pode fazê-lo com os meus pais, Tony e Fátima Ferreira, Senhora Maria Valença, os meus tios no Jacques Market, na Lee Sandwich Shop e no Clube Português de Milford. Muito obrigada pela vossa atenção e um bom domingo para todos. Amém. Obrigado. Alguns avisos. O aviso primeiro vai de que no dia 18 de fevereiro,
ok? Depois da missa das 7h30 da noite, isso é num sábado, haverá um jantar de despedida para o padre Dario. Então será após a missa das 7h30, todos estão convidados. Mas também no dia 19, se você não puder vir no sábado à noite, ok? Também haverá a despedida do padre Dario no domingo, da 1h da tarde às 4h. Vai ter um café, alguns são pastries too. Então você pode passar ali para fazer a sua despedida para o padre Dario. Tá certo? Um outro aviso que o padre gostaria de dar é o seguinte. Vocês conhecem o padre Mateus muito bem, não é isso? O padre Mateus tem 28 anos e aqui nos Estados Unidos ele está só. Não tem família, não tem pais, não tem irmãos. Então pode ser que aí na cidade você vai ver sim o padre Mateus conviver com as pessoas, ok? Seja no clube, seja no restaurante, seja num bar. Mas você jamais vai ver o padre Mateus borracho ou bêbado, ok? Você vai me ver dançando nas festas portuguesas, com certeza, porque gosto muito de dançar. Mas não vou aproveitar de ninguém por causa disso. Mantenha o padre Mateus nas suas orações, tá certo? Porque, como eu disse, o padre precisa de amigos também. Oremos. Deus de bondade, que nos fizestes participantes do mesmo pão e do mesmo cálice, concedei que, unidos na alegria e no amor de Cristo, demos fruto abundante para a salvação do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Lembrando que após a missa, nós vamos fazer a bênção das gargantas. Então, já que dia de São Brás foi na sexta-feira e você quer receber a bênção da garganta, por favor, pode fazer aqui a fila como se fosse para a comunhão. E depois da bênção da garganta, todos nós estamos convidados para o pequeno salão, para ali fazermos o nosso convívio. Tá certo? Deus abençoe. Então vou pedir a ajuda dos meus ministros da Eucaristia para trazerem as velas, tá bom? Então, eu vou fazer a bênção geral da bênção das gargantas e depois o ministro ele só vai colocar a vela no seu pescoço e falar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Por intercessão de São Brás, Bispo e Mártir, que o Senhor te proteja de todos os males da garganta e de todos os outros males. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos agora para a nossa bênção.